Olha a bola trabalhada, lá vem o time do Bahia, trabalhou, parou, prendendo, colheu, tocou, jogada, voltou para o gol! Carimbada de número 9, o gol 2 da equipe tricolor. Rodrigo Grau botou a bola para lamber a rede do goleirão Aloísio da equipe do Fluminense. Desempata o Bahia. 2 para o Bahia, 1 para o Fluminense. E agora, hein, Pitinga? Falta sofrida pelo número 17 do Sport Clube Bahia Lima, que entrou no lugar do Abedi há mais de 6 minutos, né? E aí o Rodrigo Grau do lado direito, lado esquerdo, cobrou a falta. Enviesada. O detalhe, pra mim, onde eu estou, desviou no zagueiro do Fluminense de Feira de Santana. Eu posso até estar errado. E foi realmente morrer no fundo da meta do goleiro do Flu, o goleiro Aloísio. Aqui vem